Fala galera, beleza traders? Aqui é o seu canal Trader Ajuda Eu. E é o seguinte, viu? Hoje novamente operamos para buscar 400 pontos no rompimento do pivô confirmado e deu. Olha, pessoal, a gente criou coragem aí, nós estamos trabalhando no nosso mindset e entramos com três contratos aí, ok? Então, 400 pontos cravados aqui, tá bom? E eu vou te mostrar aonde foi esse rompimento do pivô confirmado hoje. Algumas pessoas têm dificuldade para estar identificando onde foi o rompimento do pivô confirmado, tá? Porém, pessoal, não fica se cobrando, ah, eu não consigo. Cara, fique em paz, você vai entender. Eu também, quando eu comecei, eu não entendia nada, tá? E aí, aos poucos, eu fui assistindo os vídeos do canal do Luciano Gomes, nosso mentor, que ensina tudo pra gente de graça, não cobra nenhum real, tá? Aos poucos, eu fui assistindo todos os canais do vídeo dele. Então, se você quer ser um trader profissional, eu aconselho você a assistir todos os vídeos do canal dele. No final, eu vou deixar aqui na descrição, tudo bem? E aí, a partir disso, eu comecei a fazer as minhas operações em conta real e criei este canal justamente para estar direcionando pro link do nosso mentor, que ele que ensina a gente. Eu só sou um aprendiz, tudo bem? E eu tento passar aqui a minha visão para vocês. Então vamos lá. Como fazer 400 pontos do rompimento do pivô confirmado todos os dias? Cara, é o seguinte, ó. Primeira coisa, você vai usar aqui, ó, o Fibonacci. Você vai pegar aqui, ó, Fibonacci, tá? Você vai marcar, o ideal é você marcar a mínima do dia anterior até a máxima do dia anterior. Tá vendo aqui, ó? Até a máxima. Pessoal, tá vendo esses números aqui, ó? Não importa se é 61 ou 78, não importa. Eu vou tirar esses números aqui, eu vou vir aqui com o mouse, vou clicar no Fibonacci, propriedades. Eu vou aqui em propriedades, eu vou tirar, não colocar e não mostrar. Por que não mostrar? Pessoal, isso aqui pra gente que opera para pegar 400 pontos, não tem problema. O que acontece aqui? O mercado hoje abriu em gap de alta, né? Abriu aqui, deixa eu ver aqui, mais ou menos quantos pontos. Olha, abriu em mais de 500 pontos, um gap de alta. E a gente ficou, ele ficou aqui, ó, nesse range aqui, depois foi descendo. E aonde que aconteceu o rompimento do pivô? Te ajuda eu. Vou pegar essa ferramenta aqui, ó, ponto fixo, vou te mostrar, tá? Que é o rompimento do pivô? Você vai ter que entrar. O rompimento do pivô, pessoal, é tipo um pullback, ó. Subiu, desceu, subiu. Essa vela que subir aqui tem que ter uma confirmação, ou seja, uma próxima vela rompendo essa máxima aqui para você buscar 400 pontos, ok? Isso foi na queda, como foi aqui? A mesma coisa. Desceu, subiu, desceu, você vai entrar aqui. Só que o pivô, ele aparece bonitinho assim? Não, lógico que não. Não aparece bonitinho assim. Olha só como é que foi que aconteceu hoje. Hoje o mercado ele subiu até aqui, aí desceu, subiu até aqui, ele desceu e aí ó, ele já abriu em gap de alta. Olha só, pessoal, olha o pullback, olha só o pivô querendo aparecer. Ó, ele subiu, desceu, ele não fez uma alta mais alta, fez essa baixa aqui. Hoje o mercado ele abriu em baixa, fez uma baixa mais baixa do que o dia anterior, tá? E aí o mercado desceu. Quando o mercado descer, aonde você vai entrar? Quando romper aqui, pessoal, ó. Quando romper aqui, ó. Por que quando romper aqui? Porque esse range aqui, ó, é o pivô. Aqui dentro começou, ó, ele começou, ó, ele quis subir, não conseguiu fazer uma máxima maior. Ele quis descer, não fez uma mínima menor. E começou aqui. E ficou enrolando, enrolando, enrolando. E você vai entrar na operação que romper, a vela que romper, o corpo dela tem que romper com no mínimo 50% de volume fora do Fibonacci. Então, ó, deixa eu mostrar aqui. Você vai ter que entrar aqui, ó. Por exemplo, você colocou aqui até aqui, beleza. Olha, ele rompeu aqui, ó. Essa mínima aqui, ó. E aonde que ele rompeu com mais de 50%? Olha essa vela aqui, ó. Das 11h10. Ela rompeu. Mais do que 50% do corpo dela rompeu essa vela aqui, ó, das 11h10, tá vendo? Eu tô com a cruzeta aqui que é para você ver a hora e onde eu tô marcando. Às 11h10. E você vai entrar onde? Você vai entrar aqui, ó, na próxima vela que confirma, ok? Para buscar 400 pontos, ó, 400 pontos. Vocês ajudam eu? Mas deu mais de 400 pontos. Eu sei que deu. Mas, cara, busca para treina para buscar 400 pontos. Depois é só você aumentar o número de contratos, tudo bem? E onde que é o stop? Você entrou aqui, né? Sim, eu entrei aqui, ó.
A vela de confirmação, pessoal, foi aqui, ó, às 11h15. Pode abrir o seu gráfico do mini índice no gráfico de 5 minutos do dia 19 do 1. Eu entrei aqui na confirmação para buscar 400 pontos. E aonde vai stop, trader ajuda eu? Pessoal, o stop é sempre no último topo ou no último fundo. Porque o mini índice, ele faz isso aqui, ó, ele é um zigue-zague danado. Ah, e se ele voltar tudo e me estopar? Se estopar, ele mudou a direção. Simples assim. Porém, 99% das vezes, como diz o nosso grande mestre Luciano, cara, ele vai e acerta. Tudo bem? Porque ninguém vai contra. Ninguém vai contra. Tudo bem? Porque todo mundo quer ir a favor para onde está indo a maioria. Já foi naquele restaurante onde um tá vazio e o outro tá lotado? Onde você vai comer? Você vai comer no vazio ou vai comer no lotado? Você vai comer no lotado, porque tá vendo que tem mais gente ali, então a comida é melhor. Tá bom? Fica essa analogia para vocês aí, tá? No dólar nós não estamos operando dólar, tá aqui o dólar, não sei, não manjo nada de dólar. Funciona essa estratégia, essa leitura de mercado no dólar? Pessoal, até funciona, só que é muito arriscado, porque no mini índice o ponto vale 20 centavos, no mini dólar ele vale 10 reais, tá? Então se votou 2 pontos contra você, já é 20 reais. Então quem tá começando, eu sugiro e oriento a fazer igual eu tô fazendo aqui, ó. Fica no mini índice, levanta seu capital, vai juntando, aumentando os contratos, tudo bem? Para você crescer. Quando você tiver consistente, já tiver com a grana bacana lá na corretora, aí sim você vai pro dólar. Fechou? Pessoal, aí outra coisa que eu esqueci de falar para vocês. Essa vela aqui, pessoal, essa vela aqui das 11h10, olha só. Ela rompeu com volume. Tá vendo essa linha verde aqui embaixo? Isso aqui é a linha, a média de 20. A vela que romper com pelo menos 50%, ela, se ela romper com 50% acima da média de 20, tá vendo aqui, ó, que ela rompeu acima da média de 20, já é mais uma confirmação que você tá do lado certo. Beleza, pessoal? Então é isso aí que eu tinha para passar para vocês. Espero ter ajudado vocês. Ó, e outra coisa, viu? O pessoal fala assim: pô, mas você opera quantas vezes por dia? Pessoal, eu opero só uma vez só. Tá? Eu tô sem internet aqui, que eu tô num lugar que não pega internet, mas eu só opero uma vez só por dia. Eu vou mostrar para vocês meu relatório aqui, mas eu só opero uma vez, tá? É uma vez só que você opera para fazer o que você tem que fazer, cuidar da sua vida, passar com seu filho, brincar, sei lá o que você quer fazer. Beleza? Pessoal, se curtiu, dá um like, comenta aí, vê, me fala aqui se você já tá tendo resultados operando rompimento do pivô confirmado, beleza? E depois eu vou passar um macetezinho de uma regra de coloração que eu aprendi para você não ficar apavorado do querer alfaçar no trade, beleza? Valeu, pessoal. Seu canal Trader ajuda eu. Vamos para cima. Valeu.